Cidade das ciências e das artes, aqui, juntamente com a cidade da música, um grande equipamento que levasse em conta o que existe, os galpões existentes, o patrimônio que restou da rede ferroviária e, naturalmente, outros equipamentos, outras edificações que viessem a ser, de preferência, através de concurso público, que viessem a complementar o espírito de um grande parque. Um parque que viesse marcar a ação do poder público, quer seja ele municipal ou estadual. Um parque que viesse se abrir para receber a população, envolvendo com ações desse tipo de ciência, de arte, de música, e não simplesmente mais uma concentração de habitação verticalizada, extremamente verticalizada, que não condizem com a paisagem, o entorno, nós sabemos muito bem disso, bairro São José, o verdadeiro Recife antigo. Então, que não seja mais uma concentração de habitação com todas as facilidades que um projeto de arquitetura moderna cria, mas, nesse caso, voltadas